coração, partilhamos um só coração. Cadeína liderança, aumenta a confiança. De tantas falácias, fantasias, promessas e garantias enganadoras, características de quem não tem para dar, que não sabe e não mede o que diz, o povo está farto, cansado, porque já percebeu tudo que vem deste 17º desgoverno total. Esse governo prometeu, sou primeiro-ministro principalmente, diz perante a televisão, tudo vai baixar, passe, tudo vai baixar. O senhor não baixou nada. Covid veio, porque é Covid. Todo o problema de Santo Tomé agora é Covid. O povo já está cansado com truques. O povo já está cansado por quê? O custo da vida está sendo aumentando. Vamos ver o custo de arroz. Um quilo de arroz está por 22 dobras e meia. Uma embalagem, um pacote de espaguete está 12 e meio. Uma barra de sabão, 60 dobras. Uma caixa de fósforo, 5 dobras. Mas que país nós estamos? Ele está pegando a espremer como mandioca que está no PEC. Nós estamos agora como mandioca que ele era pôr no PEC. Não está bonito. Nosso filho está a sofrer. Ninguém não está a sentir sofrimento. Nosso povo está a sofrer. Será de isso? Não, não vou ver. Povo nosso está a solar. Mas o nosso está a solar. Os últimos 4 anos que acabamos de viver foram nitidamente de recuo, de regresso às maldições habituais. Perseguições políticas e administrativas, injustiças recorrentes, corrupção invasora, favoritismo, impunidade sistémica, incompetência repugnante e uma escandalosa falta de autoridade de Estado. Hoje, corremos atrás do tempo, sem saber o que realmente queremos e para onde vamos, desnorteados, estendemos as nossas mãos a todo tipo de gente, prontos para receber qualquer esmola. Mais do que no passado, tornamos pedintes quando chove, pedintes por falta de chuva, pedintes para viajar, pedintes para comer, pedintes até para fazer as nossas próprias festas. Hoje, o cenário é visivelmente de desolação, de desmotivação, quando não é de revolta e abandono, porque as pessoas se sentem impotentes face ao tamanho de escalado. Aos jovens de Santo Tomé e Príncipe, não se dá outra escolha. Como nunca visto, a imigração parece ser a única alternativa, porque a terra natal já não representa o espaço de realização das suas aspirações, da felicidade que todos legitimamente têm direito. Estamos mal. Quem não chora, não chora. Nós estamos na cruz pesado. Coroa que Jesus Cristo recebeu na cabeça é que nós estamos a receber agora. Fala só. Hospital está da mesma, o pior. Não há remédio, não há nada. Enfim, sem fim, será fim. Gente, quero coisa feita, gente, quero estrada. Vê como o hospital está. Saúde não está bem. Eu fui para o hospital com meu filho, com dor de peito, ele caiu com dor de peito. Desde 8 horas de manhã, eu fui atender quando era 16 horas. E porque minha cunhada é enfermeira. Até eu falei, São Patrício, o quê? São Patrício está afinando muito. O quê? São Patrício cheio, não se vê, mas São Patrício cheio dessa gelo, de fazer estrada com essa nica. Parece quanto? 4 anos, 3, acho que a luta com ele de cabana, nada. E a não ser que acaba, eu estou cabi, que acaba. Nada. Hospital. Blata só toma conta tudo lugar hospital. Não sei o que é isso. Se um batido de Salvador, um hospital, ele é boi. A flafugri fico, a capa é morte, né? Miole, a capa é barragem. Ele. Bapeliba de morte em motuário. Outro quoi? A flash café, eu quero social da pobre. Ele é boi. Que já gosto de café.
Que ano? E nem que que bloca, que suba bloca, que bloca, anzo mole, nem quase a flash, acho que nem recompensa de nem quase tudo a chibui. Outro qua, e nem gelo se convide, que o cabeça tome, anjo que os calendrai. Tudo militante de ADI, vamos juntar. Quando não juntado, não tem mais força para não trabalhar. E se não trabalhar com consciência, ela não acaba. Só. Até agora, nada novo. Mas eu quero aqui dizer que, como nunca, a nação está em perigo. Como nunca, ela está fragilizada nas suas estruturas fundamentais. Como nunca, a sua viabilidade económica e financeira está comprometida. Como nunca, boa parte dos seus melhores filhos e filhas já não acreditam no futuro nacional. Por isso, como nunca, é preciso unir todos os santumenses, e somos muito poucos, para que não prevaleça a insanidade que vigora, a prepotência que comandam as ações do atual governo. Eu não quero esse governo, Maina. Eu não quero esse governo, mas esse bem na rua. Está demais. Está demais. Gente com balão de fora, gente quebra, gente levanta, gente quebra, gente para lá e fica no bom fogo. Vem de 3 a 4, 5, 6 da madrugada. Quando bate 8 e meia para 9 horas, para lá e fica dormir só dentro do mercado. É por quê? Como nossas casas no ar, as nossas casas sofrem, será?